Pera aí. Bem, gente, hoje é o aniversário de Estéia Daça, não é isso? E ela que gosta de estourar ovo na cabeça dos meninos, hoje é o dia dela, né? Vai, João, segura aí pro Galego pegar primeiro. Vai, vai, Galego. Vai, Galego. Eita, vai, Thiago, vai, Thiago. Vai, Thiago. Vai, rapaz. Meu Deus, como o Thiago é mole. Com força. Bate. Eita, lá. Espalha. Eita, bora, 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 bora. Parabéns. Eita, vai melar vocês. Não vai dar mais trabalho pra lavar. É, vai espalhar. Sai! Parabéns, parabéns agora, agora, agora. Parabéns! A você, nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. É crente! É crente! É crente, é crente, é crente! Que hora! Que hora! Que hora! Derrama, Senhor! Vai, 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 vai! Isso, mais um! Ainda teve mais um! Eita! Vai estourar os ovos de matador! Tá bom, tá bom, já foi, já foram quatro já! Tá bom, tá bom, parou, parou! Misericórdia, velho! Misericórdia, ainda foram buscar mais! A vingança! Nunca é plena, mata alma e venena! Tá bom, Thiago. Tá bom, deixa, Galego, vai, vai se melar. E aí, Esther, o que é que você achou aí da surpresa dos seus primos e do seu irmão? Tô, mano. Mas tem gente que vai chegar o mês que vem, viu? Mês que vem. Mês que vem. Porque é 7 anos. Mês que vem está chegando e não pode chorar, né, Thiago? Já sabe, né? Chorar é pior. Mês que vem. Vai buscar água, vai pra lá.